Padre Cícero veio até a cidade de Brejo Santo, interior do Ceará, na região do Cariri Oriental. Conferir como aconteceu mais uma grande vaquejada desta cidade. Esse ano, de 2019, ela completa 50 anos. Também ao lado de uma tradição de 5 anos do grande leilão Terra de Vaqueiros, culminando com o aniversário de 129 anos da cidade. Uma festa bonita, repleta de muita gente de vários lugares do Brasil, que você confere agora aqui na TV Padre Cícero. O vaqueiro bom, pra ser campeão, tem que ter cavalo pra correr. Realmente, é uma cidade muito linda, uma festa muito bonita. Se o cavalo é bom, bota o boi no chão. Mas uma festa muito bacana, estrutura perfeita. É um orgulho pra gente, que é filho da terra. E tá de parabéns, todo ano, cada dia melhor, cada ano melhor. Tô aqui ao lado de uma turma que veio lá de Pernambuco, Rafael, estado de Pernambuco, para participar dessa grande vaquejada aqui na cidade de Brejo Santo. Você é o Pedro Henrique? Isso, me chamo Pedro Henrique, vim lá da cidade de Toritama, capital do jeans. Com a equipe Fazenda Céu Azul. O que é que tá achando da vaquejada aqui no Parque Ezequiel Chicote? Não, a vaquejada aqui é boa e muito organizada. E a disputa, vai entrar? Se Deus quiser, primeiramente Deus e Nossa Senhora Aparecida. Chama a atenção na festa de gado. Sem o seu cavalo, ele não é nada. É mais um peão numa vaquejada. Eu venci, sete, aqui conosco a ex-deputada Gislaine Landim. Mais uma vez, Brejo Santo em festa. São muitos motivos para se comemorar. E um leilão bonito como esse, que até inovou, né? Reeditou a sua feitura. Uma festa que com certeza deixa Brejo Santo com um sorriso aberto. Tem sido um sucesso. As pessoas de vários estados têm nos visitado e a gente fica cada vez com aquela sensação de que Brejo Santo está sempre se destacando entre os municípios do nosso Cariri Oriental, principalmente, e crescendo com muita harmonia, as pessoas satisfeitas, né? Os shows têm sido mantido com muita calma, com muita ordem, como o povo de Brejo Santo merece. O ponto alto dessa festa, na opinião da senhora? Eu acho que o ponto alto da festa é a queda do boi, é a vaquejada em si. As pessoas de Brejo Santo, há 50 anos, elas gostam dessa festa. A vaquejada, independente de se ter um parque com a estrutura tão maravilhosa como o nosso, as pessoas estão sempre presentes. É com muita satisfação que a gente recebe os amigos de toda a região aqui no 5º leilão Terra de Vaqueiro. Nós fomos desbravadores nessa região, trazendo um leilão de quarto de milha voltado para a vaquejada na nossa região. E hoje é um sucesso absoluto no Brasil inteiro, Léo. Hoje é um sucesso absoluto. Hoje já está entre os 5 maiores leilões do Nordeste do cavalo quarto de milha do Brasil. E Brejo Santo entra para a história e cada ano que passa o leilão Terra de Vaqueiro se consolida entre os maiores e melhores leilões do Brasil. E esse ano, a sexta-feira, o leilão começou na sexta-feira com o leilão Baby. Como é que foi isso? Isso. E mais uma vez inovando, nós ontem, na sexta-feira, fizemos o primeiro leilão Baby presencial com esse recinto lotado do Brasil, do Nordeste, desculpe. Então fizemos o primeiro leilão Baby presencial do Nordeste. E Brejo Santo e região, nosso Cariri, entra para a história inovando no Nordeste inteiro. Está preparado para ir para a disputa na vaquejada? Graças a Deus, sem a batida, mais um ano. E se Deus quiser, vou levar mais um troféu para casa. Olha, eu estou aqui ao lado desse jovem médico veterinário, o doutor Pedro Góes, ele que faz parte do grupo Aras Tavares, o Rancho Dois Irmãos, é um dos médicos responsáveis, né, por esse apoio, né, médico que os animais estão recebendo nessa festa. Assim, a gente vem dar esse suporte porque são animais muito importantes que necessitam de um acompanhamento de perto, né,
E a gente vem dar esse suporte para manter a sanidade, para manter tudo rodando redondinho, né? E quem vem aqui ao leilão Terra de Vaqueiro, que animais a gente pode perceber? Qual é na verdade, a importância desses animais no meio dos leilões do Brasil? Léo, aí são animais de uma grande genética, né? Animais que vêm para somar aqui no leilão com genética de calendário shade, genética dos garanhões do Wellington Landim também. É, e vem para somar o evento mesmo, né? Trazendo ótima oportunidade para o pessoal da região estar adquirindo animais de qualidade. Felipe Couto está aqui do meu lado, ele é um dos responsáveis pelo Rancho dos Irmãos, né? E está conosco aqui nessa grande exposição, Expo Brejo 2019, fazendo um trabalho muito bonito. A gente percebe que são muitos animais aí de grande envergadura, animais que representam o Brasil. Fala da gente, do trabalho do Rancho dos Irmãos aqui nessa parceria. É, nós estamos aqui no Rancho dos Irmãos na elaboração desse quinto leilão Terra de Vaqueiro. Nós somos um dos promotores. O Rancho dos Irmãos, ele faz parte da Prime Nutrição Animal, que tem feito um trabalho de desenvolvimento de melhoria em nutrição de diversas áreas. Nós temos aqui criadores de todo o Nordeste representando o trabalho que nós viemos desenvolvendo pela Prime. E o Rancho dos Irmãos vem aqui nesse leilão Terra de Vaqueiro com 10 lotes, trazendo o que é de melhor da genética de quarto de milha do Nordeste aqui para a região do Cariri. Não é a primeira vez que o Rancho dos Irmãos participa nessa parceria, Aras Tavares e Terra de Vaqueiro, o leilão Terra de Vaqueiro. Os três primeiros leilões nós fomos convidados. Desde o ano passado nós somos promoventes, junto com o Aras Tavares e o Aras Weto Landim, uma parceria de amizade e sucesso em prol da melhoria genética do quarto de milha na região do Cariri. E está atendendo as expectativas dessa edição 2019? Tá, ano passado nós faturamos 2 milhões e 900 mil nesse leilão. A expectativa é que esse ano passe desse valor, juntando os dois leilões, o Prime Baby, o leilão Baby e o leilão Terra de Vaqueiro Oficial no sábado. Bom, pessoal, nós estamos agora ao lado de mais um convidado que veio prestigiar, que veio participar desse grande evento, que é Expo Brejo 2019. Trata-se do nosso querido João Lucena, que tem raízes aqui, é natural de Brejo Santo, mas mora lá em Brasília, capital federal. Mesmo assim, rodou muitos quilômetros para prestigiar, para participar desse evento que é seu como filho dessa terra. Olha, a gente tem que prestigiar, tem que vir, ajudar, tentar alavancar e voltar às suas raízes, né, companheiro? Eu estou em Brasília há 46 anos, mas sou ex-servidor público e como está no sangue a terra, eu sou fazendeiro lá e trabalho com boi de corte. Trabalho com Nelore de corte. Eu crio, recrio e engordo. E o senhor, como criador, o que é que está achando dos animais aqui que estão sendo expostos? Não, como sempre, é um sucesso. Estou aqui ao lado desse jovem empresário, o Raul Tavares, e o sobrenome já diz, né? Ele é um dos proprietários do Aras Tavares, o qual está fazendo parceria com o Aras, o Wellington Landim, e também o Rancho dos Irmãos, para a realização desse grande evento aqui, que Brejo Santo recebe mais uma vez. São 5 anos e a parceria forte, dando certo, né? Boa noite, Léo, e a todos os telespectadores. Esse ano é a quinta edição do leilão Terra de Vaqueiro. Foi um leilão fundado, né, pela família do saudoso Wellington Landim, Aras Wellington Landim, das pessoas Guilherme, Gilvan, e fizeram a primeira edição, a segunda, a terceira, as quais nós participamos como convidados, e nos convidaram ano passado para compor o time de fazer o leilão, certo? Então, de pronto a gente atendeu, a Décio, o Felipe do Rancho dos Irmãos, eu, representando o Aras Tavares. Então, esse é o segundo ano da gente junto como promotores. E o quinto ano que a gente participa desde o início. E o resultado de tudo isso aqui? Meu amigo, é um motivo de muita alegria. A casa é cheia, o povo do Cariri, de todos os outros estados, abraçaram o leilão, vieram nos prestigiar, dar um abraço. E é isso aí, a casa cheia, a tropa muito boa, vendendo bem. E é só motivo de alegria agradecer a Deus e a todos que estão aqui e que estão nos assistindo. Deputado Guilherme Landim, aqui do nosso lado,
certamente feliz da vida. Mais uma edição do Leilão Terra de Vaqueiro, as parcerias, né, cada vez mais forte, o público presente e Brejo Santo com muitos motivos para comemorar, para fazer uma festa tão bonita como essa. Bom, prazer mais uma vez vocês aqui fazendo essa cobertura, uma festa realmente muito grandiosa, que nós só temos que parabenizar aí a todos os organizadores que fizeram essa festa, parte da Prefeitura de Brejo Santo, a vaquejada, um verdadeiro sucesso, leilão mais uma vez um grande sucesso e a população toda tendo a oportunidade de ficar aqui, de estar presente nesse parque maravilhoso e poder aproveitar essa semana tão maravilhosa que é a semana do município de Brejo Santo. Guilherme, um leilão como esse, para quem não sabe, para quem não conhece, qual é a dimensão que ele dá a essa cidade? Bom, é um leilão que movimenta todo o Nordeste e que nós temos aqui vários criadores de 7 estados do Nordeste, compradores do Nordeste e de fora do Nordeste, e mostrando aí que a vaquejada, o quarto de milha, tem uma força econômica muito grande do nosso país. A sua expectativa para a participação dos vaqueiros da vaquejada dessa edição 2019? Um recorde total, recorde de inscrições de profissionais no Brasil esse ano é aqui em Brejo Santo, mais de 1.300 senhas no total, mais uma vez um grande sucesso. Nosso lado, anfitriã da festa, a doutora Tereza Landim, prefeita da cidade de Brejo Santo. Muito feliz, mais um ano, mais um aniversário, mais um Expo Brejo e uma vaquejada que completa os seus 50 anos. Quer dizer, muita coisa para se comemorar. Exatamente, estamos comemorando 129 anos de emancipação política do nosso município. Preparamos uma agenda bem diversificada. Iniciamos a semana do município com a pega do boi, resgatando essa tradição. Realizamos o encerramento dos Jogos Estudantis. Realizamos o desfile cívico, que foi belíssimo, com a apresentação de todas as escolas municipais, estaduais, privadas, com o desfile da Polícia Militar. Realizamos uma missa em ação de graças com a caravana da misericórdia do Padre Monteiro. Foi um momento de fé muito bonito para todos os brejos santenses. E fizemos a abertura oficial da Expo Brejo, quinta-feira, onde aqui a gente promove a feira de artesanato, a feira de agricultura familiar, a exposição de animais, acontecendo a vaquejada, já 50 anos de vaquejada, o leilão Terra de Vaqueiro. Então, uma festa fundamental para a economia do nosso município, para aquecer a economia do nosso município, gerando emprego, renda, promovendo lazer, diversão. E eu fico muito feliz. A festa foi um sucesso, está sendo um sucesso. E quero aqui já fazer um convite a quem não conheceu ainda a Expo Brejo, a vir conhecer em 2020. Gente, quem veio prestigiar esse grande evento aqui na cidade de Brejo Santo, a Expo Brejo, a grande vaquejada do Parque Zequinha Chicote, foi o deputado federal André Figueiredo, que veio, mais do que nunca, participar de um momento especial, um momento onde os criadores são aqui valorizados com premiações. Qual é a visão que o senhor tem desse evento tão importante para o Cariri? Sem dúvida alguma, parabenizar todos os organizadores da Expo Brejo, a Prefeitura Municipal de Brejo Santo, no nome da doutora Tereza Landim, do deputado Guilherme Landim, dizer que é muito gratificante a gente ver a agropecuária, no momento de dificuldade pelo qual o Brasil passa, cada vez mais sendo valorizada através da premiação de criadores que realmente se esforçam bastante para manter essa cultura, manter esse negócio que precisa ser extremamente valorizado. A agropecuária no Brasil é a fonte de sustento de milhões de trabalhadores brasileiros. Aqui do meu lado, mais uma convidada na nossa cobertura da TV Padre Cícero, aqui na Expo Brejo 2019, a secretária de Governo e Articulação Política e também vereadora aqui em Brejo Santo, Devani Medeiros Madeiro, está aqui conosco para dar sua impressão, Devani, dessa festa tão bonita que a cada ano cresce, tem uma participação tão maciça, não só do povo do Brejo, mas de tantas outras pessoas que vêm do Brasil inteiro assistir.
É uma festa maravilhosa, uma festa que é grandiosa, é a única na realidade, e a gente está aqui muito feliz com a multidão de pessoas, com shows maravilhosos e com a gestão que cuida muito bem da nossa gente e a cada ano vem progredindo cada vez mais. É muito importante. Qual você acha que é o ponto alto dessa festa, Devani? É o aquecimento do comércio. Na realidade, ela vem fortalecer cada vez mais a nossa economia, que nós recebemos pessoas de toda a região do Nordeste. E parabéns para a nossa terra, nosso orgulho, nossa paixão, Brejo Santo. Olha, eu estou aqui ao lado de um cara que faz parte de uma herança, de uma história de parques e diversões nesse nosso Brasil. Quem não ouviu falar, pelo menos do Nordeste, do Parque Lima? O Gláucio Lima, ele herdou, né, do pai, o pai herdou, enfim, do avô, pai, filho agora, gerações. E daí, você é a terceira geração, né, assim, do parque. Conta pra gente a responsabilidade de você tocar essa história tão bonita. Parque Lima, eu quando era garoto, basta dizer a você, Glaucio, ele que também é paraibano e a Paraíba está nos assistindo agora. Eu quando era garoto, eu brincava muito no Parque Lima, na época do seu avô. Parabéns pela história, 58 anos, né? Obrigado, um abraço a todos aí da TV Padre Cícero que está nos assistindo agora. É uma honra estar aqui falando pra vocês primeiramente, né? Graças a Deus, o Parque Lima é tradição, é história. Parque Lima é história. Como você brincou, como eu brinquei, como você que está aí nos assistindo. Sempre passamos, entendeu, em todas as cidades, do Nordeste até do Norte, deixando alegria, deixando entretenimento, muita segurança, viu? É tanto que nós estamos com 58 anos. Então, graças a Deus, é do meu avô Antônio de Araújo Lima, para o meu pai Gilberto de Araújo Lima, para mim, Gláucio Lima, estou à frente aí. E graças a Deus, por onde a gente passa, é marca registrada Parque Lima. E estamos aqui na Expo Brejo 2019, graças a Deus, tudo em paz, mais um ano e tá dando certo. Expo Brejo 2019 e a TV Padre Cícero nessa cobertura. Mais uma vez, dispensa comentários essa pessoa que eu vou agora conversar, porque é um amigo, né? Porque é um parceiro. É, digamos assim, uma das pessoas que abre as portas para que a gente venha para a sua terra e assim contemplar uma festa tão bonita como essa, Expo Brejo. Paulo Lucena, meu querido Paulinho, que bom, a gente tá de volta mais uma vez aqui nessa maravilha de evento. Léo, prazer te receber aqui novamente. Você que sempre vem participar do nosso evento aqui em Brejo Santo. Você já faz parte da nossa família, né? Pelo nosso convívio, pela nossa amizade. Mas, Léo, agradecer aqui a todo o público que veio prestigiar essa nossa Semana do Município. É com muita festa, comemorando nosso 129 anos de emancipação política e também, né, comemorando nosso 50 anos de derrubada de boi, a nossa vaquejada, tradicional vaquejada. E eu, como vaqueiro, ex-vaqueiro, né, que fraturei minha coluna e não corro mais, mas sou apaixonado pelo esporte, assim, fico com, assim, o coração envaidecido de tanta felicidade de ver tanta gente participando desse nosso evento, principalmente da nossa vaquejada, da nossa Expo Brejo, com novas ideias que foi implantada por Dr. Bebeto Landim, esse jovem que também pertence a esse mundo da vaquejada, que gosta também, o Pedro Ivan, né? Com todo o apoio da nossa família, da família Landim, Guilherme, doutora Tereza, Gilvan Landim, dona Gislaine, o Dedé Tavares, o Pedim. É uma equipe muito grande, uma equipe muito boa. Por isso que essa festa é esse sucesso todo, entendeu? Me perdoe se eu esqueci o nome de alguém, mas você sabe, pela emoção de estar sendo entrevistado por você, a gente fica emocionado. Mas é dizer que o nosso município está de portas abertas para todo o povo do Cariri, não dizer do Brasil, que vem nos visitar. É mandar aqui um abraço para a nossa secretária de Educação, Jaqueline, que nós somos escola nota 10, graças ao trabalho de Jaqueline e toda a equipe da Educação de Brejo Santo, que faz nossa cidade, e da nossa prefeita, doutora Tereza Landim, né? E do nosso deputado estadual, Guilherme Landim, que fez com que nossa cidade hoje fosse em primeiro lugar na educação. Isso foi uma semente plantada por nosso eterno deputado Beto Landim, a pessoa mais amada aqui da nossa cidade. É assim, era o nosso tudo. Mas que, pelo destino, né, hoje está do lado de Deus. Eu até me emociono quando eu falo dele, porque falar de Expo Brejo, falar de vaquejada de Brejo Santo e não falar de Wellington, a gente não é assim, como se não tivesse festa, né? E, Léo, pra gente é um prazer. Só te agradecer mais uma vez por estar aqui com nós. Maravilha, eu que agradeço. Eu conheço o Paulo aqui, gente, na época que a gente estava aqui na Expo Brejo, na vaquejada, melhor dizendo, ainda na poeira,
ainda na poeira. Antes de toda essa estrutura ser construída, toda essa maravilha de parque, que é o espelho para muitas outras estruturas no Brasil afora. E o Paulo é sempre assim, da mesma forma, do mesmo jeito, com essa recepção calorosa, maravilhosa, carinhosa, e trazendo sempre os seus amigos, a família, os convidados para a nossa TV mostrar para o Nordeste. Paulinho, muito obrigado, querido. Fica aqui à vontade para você reforçar o convite. Vamos já arregaçar as mangas para ano que vem. Se Deus quiser. Léo, te agradecer mais uma vez e de forma especial agradecer todo o público que veio nos prestigiar, agradecer a todos os vaqueiros, de um modo geral, a todos que compareceram aqui ao nosso evento e a você em especial. Valeu, Paulinho! Vamos embora com o Brejo Santo! O nosso estado, a nossa cidade continua com a mesma determinação, com o mesmo empenho, e vamos fazer com que cada vez mais a Expo Brejo seja bem vista, não só no Ceará, não só no Nordeste, mas no nosso país. Um vaqueiro bom, pra ser campeão, vem que ter cavalo, pra correr morão. O vaqueiro bom, pra ser campeão, se o cavaleiro mata o boi no chão. Agradecer aos irmãos Landinhos, acaba que todo ano é bem preparado.